nível nacional. Muito bem, internacional angolano, o Francisco Veludo começa a rolar a bola no pavilhão, doutor Salvador Machado. Pressão muito, muito forte, mas se a bola passa, depois irá haver alguém liberto aqui na zona central do meu campo e pode ser perigoso. Olha, atenção e o golo! Marca o Liberense, marca Nuno Araújo, passa ali para o segundo posto, foi da Xanoca. Para bater este livre direto, grande oportunidade para a equipa do Liberense, lá está Lucas Martínez, a defesa de Francisco Veludo, tentou ali enganar o guardião da equipa do Tomar, mas muito bem, experiente também Francisco. Franco Platero, a dar bola para Jorge, atenção, era à procura de Marco Torre. Bem jogado e só falta mesmo o último toque, boa assistência de... Ainda existe a equipa do Oliveirense, atenção, gol. O mate e o golo, marca o Oliveirense, marca por intermédio de Xavi Cardoso, veio de trás Xavi Cardoso em velocidade para bater Francisco Veludo, está feito o segundo para a equipa do Oliveirense. Sim, o jogo estava pelo lado direito e de repente a bola passa para o lado esquerdo e Xavi entra pelo corredor lateral. Que, ou não, para já, a grande penalidade para a formação de Tomar, atirou o gol do Tomar, marca o Tomar, marca Tomás Moreira a reduzir para a formação do Tomar numa bola parada. Marco Torre também é um especialista neste tipo de lances. E entre os postos está a Francisco Veludo, simulação, Marco Torre a picar ali para a defesa a de Francisco Veludo e desperdiça o segundo livre direto da equipa da Oliveirense. Nuno Araújo a segurar, dá para Jorge Silva, Marco Torre. Ainda Jorge Silva entrega ali a bola para Xavi Cardoso. Tentativa de passe, tenta furar o remate e o gol do Oliveirense. Marca o Oliveirense, marca Xavi Cardoso. E José Carvalho, acaso para dizer, só podia ser mesmo o Xavi Cardoso. Sim. Porque está a ser o homem mais desta equipa do Oliveirense. Já é o segundo golo da conta pessoal nesta partida. Lá está Nuno Araújo, oportunidade agora para a equipa do Oliveirense. Livre direto, atirou o gol do Oliveirense. A marcar Nuno Araújo, a tirar de primeira para o lado do braço direito de Francisco Veludo, é o braço de apoio e por isso a ser batido o remate é rasteiro. Sim. Da Oliveirense por 4 bolas a 1 sobre o Sporting Clube Tomar. Bola para Ruben Sousa, a sair o remate e o gol do Tomar. Marca o Tomar, marca Ruben Sousa numa remate de folha seca de Ruben Sousa e a bola ainda bateu no posto da baliza de Diogo Fernandes. Sim. Reduz o Tomar num bom remate de Ruben Sousa. É, o Diogo Fernandes é capaz, não sei se viu ou não a bola sair, mas é um... Eu penso que não, e temos esta hipótese, esta imagem por trás da baliza. É, ele não vê aqui. Estava o Filipe Almeida, exatamente. Quando ele cruza por trás do jogador, muito complicado para a equipa do Tomar. Está bem que tinha ok para atingir há muito tempo. Sim, mas lá está Lucas Martínez, a simulação do remate, ainda Lucas Martínez a segunda a tirar o remate, corta Veludo e o árbitro, o que é que diz? O árbitro a apitar aqui a dúvida, repetição aí. Sim, mas não, até nós ficamos na dúvida que a quarta assinalou. Então, ela bate no... Na parte interior, agora se entra na baliza ou não, não tem. Não, aqui estou tapado, eu estou tapado pelo guarda-redes, não consigo. Não sei se também conseguimos ter uma. Observa a bola a bater dentro. Vai ser difícil porque vai encobrir ali o lance o Veludo. Vamos ver. Não, deste lado ela. Há ali um ressalto. Agora vai, continua. Agora vai bater bola. Lá dentro. Lucas Martínez. A bola andou lá dentro? Não, parece-me bateu ter no posto. No posto, no, bateu no posto, parece-me ter batido no posto e não chegou a entrar. Mas também estamos a ver um lance por trás da baliza, onde continua, e azul para Paulo Pereira. É, mas aqui também tem que dar, estar em defesa dos árbitros. Bola para Marco Torre, Nuno Araújo. Saiu bem na finta, Nuno Araújo, simulação do remate, Xanoca, bola para Xavi Cardoso, ainda vai arriscar o terceiro, rematou, defesa de Veludo, insiste a equipa da Oliveirense e acaba. Final da partida no pavilhão Doutor Salvador Machado. Vamos ao resumo final desta partida que terminou com a vitória da Oliveirense por 4 bolas a 2, continua invicta no campeonato.